Fala pessoal, aqui o Banzé trazendo mais um vídeo pro canal. Estamos aqui com Lego Fortnite. E dessa vez vamos fazer outra timelapse. Dessa vez, esse daqui, ó. O Palácio Grandioso. Então, ó. Ele vai ficar mais ou menos aqui. Deixa eu ver. Ah, onde é que a gente vai colocar? Eu queria colocar ele aqui. Tem coisas aqui, ó. Tem aqui. Vou colocar ele aqui, então vou deixar vocês com o timelapse. Eu não vou ficar falando nem nada, então. Só o barulhinho do ASMR. Se você não for inscrito, se inscreva, deixa o like e compartilhe. Link do Pix na descrição e da meta da nossa STX 4070 na nova comunidade. Então, sem mais delongas, vamos.
aí, galera. Agora vamos ver por dentro do castelo, né? Ó, bem grandão, ó. Os tatames. Pra cá, ó. Toda a portinha pra fora. Bem estilo japonês, né? Lindão demais, cara. Ó. Lindo, né? Ó. Lindo, lindo, lindo. Então é isso, galera. Seu Palácio Shogun. Se você curtiu, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha o videozinho curtinho, ó. Lindo palácio, ó, cara, lindão. No próximo vídeo, mais um timelapse. Então, um abraço do Banzai e até uma próxima. Fui!